pessoal, e aí, tudo beleza? Tudo legal, galera? Estou aqui com um game que acaba de ser lançado para o Windows Phone 8 e ainda foi lançado gratuitamente, para nossa alegria. Estou aí com ele aqui já sendo executado, estou aqui jogando uma partida. Só uma dica, pessoal, lembrando que o game está gratuito na Marketplace americana. Então, para você mudar a região da sua Marketplace, você tem que ir em configurações, região mais idioma, e mudar aqui, ó, o país e região para Estados Unidos. Depois vai pedir para reiniciar o aparelho. Se reinicia. Depois de boa, só ir buscar lá na loja, né? O FIFA 14. Lembrando que só funciona, só vai aparecer se seu aparelho tiver 1 GB de memória RAM. Aí, ó, tem FIFA 13, FIFA. O game é top. É, tem aproximadamente 888 megabytes na loja, né, para você fazer o download, quase 1 GB, né, 888 megabytes. Tem umas opções aqui, tem dois tipos de controle, que no caso é o clássico e o toque, né, que você toca nos jogadores e tal. Olha que bacana. Os gráficos, puta que pariu, que os gráficos. Já viu aí? Rapaz, eu era ruim demais. Fui de banho celular, mas agora eu peguei as manhas já. Opa! Que é isso? É gol! Eita! Que merda é essa, velho? Porra. Olha lá, ó. Oh, porra. Vai, caralho. Só barril, rapaz. Barril aqui na Bahia quer dizer quando você é bom em alguma coisa. Galera, infelizmente, o game não foi lançado. Não suporta em aparelhos com 512 de memória RAM, que é o caso no Nokia Lumia 520. Pesquisei no Google, né, como o game foi lançado hoje, ainda não tem chape ainda, né, modificado para rodar em aparelhos com 512 de memória RAM. Mas assim que tiver, eu vou postar um link aqui na descrição do vídeo para vocês baixarem. Assim que surgir um chape aí nos sites que eu pesquiso, eu vou colocar aqui na descrição do vídeo. Basicamente é isso, galera. Quem gostou do vídeo, dá um like, favorita. E até a próxima.